aí, manos? Beleza? Aqui é nós que tá. Eu falei no áudio do jogo, não era pra ter falado no áudio do jogo, era pra ter falado só no vídeo. Caralho, mano. Fala tu, leque. E aí, mano, beleza? Como vai? Como vai? Beleza, tio. Vamo aí, mano. Vamo aí, velho. Fala que sim, fala que sim, meu. Engana os caras aí, vai que eles deixam a gente ganhar. Deixa a gente ganhar que eu te mando salve no vídeo. Ai, meu, ele vai cair, ele vai cair. Boa, Leque, boa, vai dar certo. Não, meu, não estraga não, tio. Oh, na moral, mano. Você tá entendendo nada, né? Na última partida eu fiz essa voz, aí eu falei que eu jogava num time profissional. Você tá gravando isso com a facecam, Patif? Tô gravando com a facecam. Caralho, que vergonha do caralho. Ridículo. Mano, que é o problema, pô? Eu fiz isso de 7 anos, puta que... Dá F5 aí, Patif. Eu dei F5, eu botei. E aí, cê mama? Olha como a gente tem velha, Drizzy. Velha. Boa, caralho, vamos aí, mais gente pra gente matar agora, vamos aí. Encontre a localização do container biológico. Eu fico parecendo aquela. Eu fico parecendo aquela velha do da Praça Nossa. A velha surda? Adorava, bem, melhor personagem. Ô, Bati! Hein? Dei 30 de dano no Hulk. Cinquenta de dano já distribuído. Ah, dei 60 de dano. Ai, meu, dei 60 de dano com o Twitch. GG, guys. Ô, vocês jogam LOL também? Não, bro. Ah, eu falo pra vocês na lado. A gente tem um time do Super Skills lá também. Não, seria Super Skillet daí? Não entendi, cara. Tá, mas é que dizem assim, ó, que LOL é jogo de homossexual, sabe? Daí eu fiquei meio na dúvida. Não, meu, nada a ver isso aí. LOL é muito louco. Caralho, as voz falha, né, mano? É, falhou, hein? É muito louco. Ah, mano, sério que tem um cara ali, velho? Algum tá num canto, mano. Nossa, que vontade de... Puta, se eu pego um moleque desse, eu dou tanto soco no cu dele, mano. Vai dar errado isso aqui, certeza, mano. Patif, eu vou dar aquela pra você parar, hein? Onde você tá? Tô no banheiro, lá atrás, banheiro lá atrás. Tá, ó, vai bem no cantinho aí no banheiro. Ah, vai tô bem no canto, tô bem no canto. Naquele... Não, entra nesse bagulho aí. Ah. Calma, eu vou. Mira, isso, fica mirado aí. Eu vou te dar calma quando eu falar de arma atira. Ah, emocionei. Desculpa, eu esbarrei no mouse. Agora o cara já sai. Pera aí que eu acho que vai dar boa. Tá, quebrei a primeira camada de parede só. Ele tá bem na quina na tua esquerda, mano. Ele se socou. Tá bem na quina, não tem como atirar nele não, ele tá muito na quina. Tá bem na quina, bem no cantinho aqui? Então dá pra atirar pelo chão aqui, ó. Ele tá um pouco pra direita do buraco, não vai dar pra você ver por causa da maleta. Dá pra você... Não, dá pra você varar ele pro outro lado, Patifinho. Pela frente.
pela esquerda aí. Tá, não tá. Vara bem rente à parede. Aí, vara aí, vara aí. Rente à parede, cara. Deu não, nego. Agora ele saiu correndo. Não, ele saiu correndo. Tinha que ter varado reto, você varou a outra parede. Tá bem, ó, onde tá marcado. Tem um bagulho aqui na frente. Ativando o drone. Pô, o drone tava bem posicionado pra caralho, o idiota mexeu, o drone não tá vendo mais nada, mano. Mas tem uns dois dentro, mano. Estão me ouvindo? Mano, tô direito, pra te ver. E aí, mano? Onde que é aqui? Pode proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Ah, errei! Matei. Defenda o container. E aí, mano? Beleza? Fala aí, dá cal, velho. Uia! Maluquinho matando horrores. Ai, meu Deus. Como esse jogo me faz dar risada, viu? E aí? Tantos olhares e adeus. Tantos olhares me olhando e eu olhando. Eu. Tantos olhares me olhando e eu querendo ser. Montar barricadas na sala pra proteger o container biológico. Velho, pior que toda hora tendo essa vontade, cada vez tá demorando mais pra passar, velho. A minha só passa quando eu vou pra São Paulo. A minha também, quando você vem pra São Paulo. Pô, tem uma parte maneira aqui pra marotar. 10 segundos e contando. 5 e contando. E aí? Pegosa. Paradeiro do contêiner biológico desconhecido. Garantir a segurança. Você entrou numa zona. Cara, meu jogo tá travando muito, velho. Não tô entendendo. Eu também. Eu vou ter que cancelar mais uma DLC pra corrigir isso. Se continuar. Eles descobriram. Caralho, tá travando muito, velho, não tô entendendo. Vão te detectar se continuar nessa zona. Sua posição foi comprometida. Tô de rasque, leque. Boa, batalha. Sai agora mesmo. Eles te avistaram. Super skills, velho, super skills. Que coisa ridícula. Nossa senhora, velho, caralho, que quadra aqui, o animal. Que isso? Super esquilos ativar. Forma de um esquilão. Facebook.com/esquilos voadores. Puta, era super esquilos, né? Esqueci, caralho. Desculpa, é super esquilos. Eles rejeitaram meu nome. Falei que eu era pro, caralho, não falei? Porra! Fala pra curtir o teu canal de YouTube. Que manda Patife Gaming. Que foi? Que foi? Que foi? Meu canal, Esquilinho Craft. É porque eu gostava de Minecraft. É, vai lá no meu canal, depois eu vou postar lá esse aí. youtube.com/esquilocraft. Pode crer. Pode pá. É óbvio que ele descolou, né? Muito boa essa minha. Mas devia ter mudado o nick, mano. Vou mudar o nick pra Esquilinho. Esquilinho Gamer. É, aí nunca vão. Vamos... Você precisa achar o container biológico mesmo. É bom acreditar que eu uma criança de 7 anos. Um câncer na garganta. Ué, pode ser uma criança que fuma, porra. Maravilha. O container biológico foi localizado. Ah, deu um choque na caveira, pelo menos. Caralho, cuzão, que ace que eu meti agora? Pega no meu pau. Eu pego.
Mas você vê, né? A gente joga. A gente tá aqui, a gente tá um tempinho jogando já. Quando a gente começa a jogar, a gente. Mano, caralho, velho. Nossa mira fica muito absurda nesse jogo. Aí daqui a pouco a gente vai lá, vai abrir a porra do Battleground e vai parecer uns idiotas mirando. Aí vai jogar CS. A caveira desceu pra oficina. Caveira biológico localizado. Prosseguir até sua localização. Assumindo liderança. Frag nele. Ah, que mentira, mano. Filho da puta, velho. Era só a cabeça do cara que tinha pra tirar ali, como que não morreu, defenda mano? Defenda o container biológico. GG. Nossa, o corredor lá do jogo, hein, montanha, ele não viu. Passou correndo por ele. Tá vindo lá pra você, inimigo restante. Boa, caralho. Bom trabalho. E esse 8/0 aí, da vida? Esse foi beautiful demais, eu vou até os esquilinhos gamers. Você viu? Esquilinhos voadores. Esquilinho gamers, ex-skill monster, motherfucker. Como que é o nome do time? Esquilos? Super esquilos, super esquilos. Super esquilos, né? www.facebook.superesquilos.com.br. www.facebook.com.br.